Ah! Tu sabes que eras tu? Estava mesmo a pensar nisso! Era muito! Anda, princesa, faltar! Eles morrem todos! Bota levas um tiro. Fica lá em cima do snob, ninguém vai aí. Mas não tens o coisa, não tens aquele truque que é mapá. Mapá, enterra-te aí. Desta roupa, desta roupa com o FX ou a retinha que era da pedra. É o FX, é o FX. Foda-se. A malta a passar e eu lá. Cuidado aí, mas que não. É amanhã, dorme bem. A cena é que tu não tens o Ghost. Se tivesse Ghost, eles não sabiam. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Olá, Treuze. Deixa de ficar aí. Ai. Only 10 remain standing. Só o filme. Passa é tu e mais chefe. Olha, 5. Não. Porque vais ter que matar um deles. A não ser que eles fiquem balas. Podes me apanhar a arma de algum, né? Não, pode. Com sorte apanhar aí balas. Ó, oh, esse bacana tá aí de bot. Só anda o teu lá mapa. É. Agora há 6 bacanas. Estão há 6. Ele entra e sai. Há 5, há 5. Ele e mais 5. Yeah, 5 bacanas. Ou seja, uma equipa. Não, são. Por acaso são 4 equipas ainda. É um de cada. É, não, é 2, 1, 1. Não, numa equipa tem 2. Numa equipa tem 2. Ou pode ser... Não, é mesmo. 4. Não, numa equipa tem 2. Olha, 4, agora uma equipa de cara. Agora já pode ser... Olha, ainda estás dentro. Dá 3, já estamos em terceiro. Ainda estás dentro. Terceiro já está certo. Ouve, atira a pistola, nem dispares, atira a pistola, que não faz barulho. Atira a pistola. Mano, vai a soco, vai a soco. Olha, menos de um. Olha. Espera aí, tá quase menos de um. Estão à guerra, estão à guerra. Você agora vai começar a fechar, ó. Vais ter que andar um bocadinho. Vai sim. Não, mas há uma equipa que tem 2. Yeah. Oh, é essa que você quer ganhar. Se a gente ganhar esta merda, caralho. O jogo é só isto. O jogo é, vens, deixas o boneco aqui e vais comer. Voltas a passar 15 minutos. E ganhas. Volta, estás no helicóptero a bazar. Agora vai fechar. Vai andando para a frente, já vais andando assim a respirar, já.
Olha aí. Olha, estão todos do outro lado, hã? Estão os dois ali daquele lado. Mas qual é o truque? É onde eu marquei, mais ou menos. Agarra na cabeça dos dois e bate uma na outra. Deita-te, mano. Deita-te. Pode ir mais para a frente. Eles vão aparecer aí. Foda-se, 2 contra 1. 2 contra 1 é fodido. Olha, eu já morri. Ai, acredito. Ai, não pode. Eles morreram no zero. Ficaram presos. Não conseguiram subir. Ai, que arma conseguiram subir.